Olá, hoje vamos falar da nossa antena aqui, base magnética, tá bom? É a base magnética com o ímã mais potente do mercado, tá? Ela vai com um anel de borracha, né? Uma tintura de borracha que permite grudar num veículo, né, até 200 km por hora e não derrapar, tá bom? Ela vem com parafusos expostos de aço inox, um anel aqui, ó, em U, de alumínio com pintura eletrostática na, né, epóxi pó. Nossa antena dual band, fabricação nacional, base de latão niquelado, haste de aço inox, tá, dual band, e agora com vareta aqui, ó, com a ponteira aqui, tá bom, ponteira em alumínio. Qual que é a pegada da nossa base magnética? Às vezes o cabo quebra aqui na ponta, você tem que condenar a base inteira. Com essa versão, não. Você rosqueia um conector aqui de 90 graus, né? Vou te soltar a antena aqui pra gente verificar aqui. Eu tava planejado, tá bem apertado aqui. Aqui, ó. Você rosqueia aqui, né, o conector de 90 graus. E o cabo você usa o tamanho que desejar e com a ponta que desejar para o seu rádio, tá? Vai com cabo aqui RG58 e vendemos algumas medidas: 4 metros, 5 metros, 6, 10, 15 metros. Ou você compra somente a base, né, sem o cabo, e você monta o cabo ao seu gosto aí. O caso já tem o cabo, tá bom? Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Produto aqui à prova de raio ultravioleta. Bem acabado, ó. Tecnologia nacional, porque quem tá entrando tem que entrar forte, né? Senão nem consegue se estabilizar no mercado. O ímã aqui, ó, o mais forte da categoria. Pode vir com uma bitola de ímã gigantesca, feita sobre encomenda, tá? Para nossa empresa. Uma pintura aqui, ó, de borracha, aderente ao ímã, que não deixa, né, riscar o veículo, né? E permanece aqui a grudar no veículo e estabilizar, não deixar correr, tá bom? Meu, muito obrigado por ver nossos vídeos, ó. Inscreva-se no nosso canal e deixe seus comentários. Vamos deixar alguns testes para frente do retorno nosso da nossa antena ou outros vídeos que quiser ver aí no nosso canal, tá bom? Meu, muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. E siga nossos vídeos também para antenas de rádio fixo, né? Antena para uso fixo para rádios móveis e portáteis. Tá lá ao fundo que a gente vai falar delas aí no próximo vídeo aí. Um abraço e até a próxima aí. Sometimes I think that it's better to never ask why. There is gonna be a flame.
Olá para os meus amigos aí de radiocomunicação aí. Esse é o instrumento utilizado aqui, né, para redes de telefonia, celulares, né, e radiocomunicação, ó, dispensa comentários, né? É um equipamento dedicado para analisar antenas, tá bom? E o pessoal da rede celular, né, foca muito em return loss. E para uma antena ser boa ou ruim, ela tem que estar sintonizada na frequência de operação, né? No caso nosso de rádio amador, antena dual band, ela está sintonizada em VHF e sintonizada em UHF. Aí usa o padrão de leitura de return loss, que a TD está melhor que 14,5 dB, né? A gente vai ver aqui, ó. Tá dando aqui, ó, 16 dB e 20 dB em UHF. Cadê meu? Ficou a caneta aqui, ó. Tá vendo? Em 440 MHz, 444 MHz, 20 dB e 148, ó, 16 dB. Se a gente der um zoom aqui, a gente consegue ter uma melhor precisão. E vamos ter um vídeo aqui, ó, mais pra frente aqui, na escala de ROI, que é o VSWR, que vai estar na escala de 1 aqui, vai estar aqui embaixo aqui, ó. Tá? Curva aqui. E com isso a gente mede a potência de retorno. Essa é a nossa antena dual band, a nossa nova antena dual band aqui, incorporada, tá? Usando quase as mesmas tecnologias da antena penetrator americana. Famosa antena penetrator aí. Só que a nossa é desenhada para rádio amador, dual band, tá bom? Meu muito obrigado, um abraço aí. E ela usa a mesma tecnologia das nossas antenas móveis já, para HT e para rádio fixo. Na nossa outra antena dual band também, para uso fixo. Um abraço aí, não esquece de ver os vídeos para frente aqui. Valeu aí, da análise completa. Um abraço aí, até daqui a pouco. Olá pessoal, meu nome é Expedito Alves, engenheiro de telecomunicações. Tá? Com especialização em telecomunicações também, tá? Hoje vamos esclarecer algumas medidas aqui da nossa antena dipolo dual band, tá? Esse é um instrumento aqui, ó, Anritsu, né? Que dispensa comentário, é o a gente vê aqui, né? S331D. Aí nós setamos ele aqui, ó, Site Master, né? É utilizado em redes de telecomunicações profissionais. Tem alguns chineses aí que funciona também, mas não é tão assim profissional igual esse aqui, ó, que dispensa comentários. O preço também é diferenciado porque leva a marca, né? Mas em si, o equipamento, ó, pode ver, ele tá em calibração, né, ó, call on, que é sinal de calibração. Aí setamos ele aqui, ó, de 25 MHz até 600 MHz na escala de SWR. É isso aí, que eu sempre confundo com ver com return loss. Essa é SWR. Então tem que estar, que é o ROI, né, para os radioamadores aí em geral, né, que é o caso que a gente vai falar aqui, é para radioamador. Aqui é a nossa antena de polo dual band, então ela é sintonizada aqui em VHF e sintonizada em UHF, tá bom, ó? Como a gente pode ver aqui. Então o ROI tem que ser melhor do que 1. Então para a faixa inteira de espectro aqui, você vê que ela está bem otimizada aqui para VHF, região do radioamador, e para a região do UHF aqui, que é os rádios dual band respondem também, tá? E esses picos altos aqui, onde a antena não está sintonizada, mas os nulos dela aqui, ó, ela responde também. Então a TD que está melhor aqui que 1,5, né? Ela está dando aqui, ó, 1,44 aqui e 1,47 e 1,45, ó, em 440 MHz. E é isso aí, senhores. É muita pesquisa, né? E muito desenvolvimento para chegar nesse ponto aqui. Somos uma empresa com mais de 10 anos de mercado. Já estamos chegando no 11º ano de mercado já. E uma antena não é só o VSWR, tá bom? Ela tem que estar sintonizada na frequência, né? Tem que ter ganho. No caso dessa dipolo aqui, é uma dipolo nossa de meia onda, de aço inox e regime tubular. Em breve eu vou fazer um conjunto dos dois vídeos aí,
ela ligada num rádio também, tá bom? E é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos, seguir nosso canal. Se inscreva aqui se não for inscrito no nosso canal e deixe seus comentários aqui, tá? Meu muito obrigado, um abraço e estamos juntos aí. Até o próximo vídeo. Valeu aí.